Acesse já GameNest, jogos digitais via código para o seu console favorito. Links na descrição. Fala galera da Maximum Cup, tudo beleza? Pessoal, com a Cevalada, estamos aí de volta com a nossa série The Last Guardian. Vamos fazer o bichano, ficar de em pé ali pra mim. Porque a gente vai precisar subir aqui. E ficou meio confuso aqui, galera, os comandos desse jogo aqui, cara. A gente é 90% dependente do Trico. Olha só, é confuso aqui, ó. Acho que eu tenho que subir em cima dele e pedir pra ele subir, ficar empoleirado ali naquele lugar ali. Vamos fazer isso, vamos fazer o teste. Tem que segurar o R1 e apertar o triângulo mirando pro lugar. Deve ser isto. Vou botar aqui, mirar pra cima, R1 e triângulo. Não, Trico. Sobe, é só subir. Aê! Bom, menino! Tem aquele lugar ali também, né? Que é o meio ali, deve ter caminho por ali. Eu vou ter que dar uma olhada, né? Mas primeiramente, eu tenho que ver o que temos aqui neste lado. Temos uma escada, ó. Então já vamos subir. Ok, ok, ok. Vamos ver aqui pra que lado nós vamos. Pra cá, o que temos? Temos um caminho com uma madeira. Vamos pra este caminho aqui antes. Vamos ver qual é que é. Olha aí, balançando a madeira. Que perigo, hein? Aqui tem um esquema pra gente pular. E eu acho que não tem mais nada aqui não, hein, galera. A não ser que ele entre por esse buraco aqui. Será que ele entra? Olha só. Que chique. Então, beleza, galera. Dei um cortezinho no vídeo aí. Estamos de volta. O guri é cheio de tatuagem, né? Era uma coisa que eu estava observando desde os últimos vídeos, né? Essas tatuagens devem ser alguma marca, né? Da tribo dele, ou do vilarejo que ele tinha comentado no início do jogo. Que a gente ainda não sabe. O narrador do game é ele mesmo, né? Só que mais velho. Tá tipo contando uma história. E The Last Guardian, cara. The Last Guardian significa o último guardião. Ou seja, será que o último guardião é o Trico? A gente viu outro guardião, né, no vídeo anterior, né, que era um bicho grande que passou bem rapidinho, mas a gente não encontrou ele, nem se deparamos de frente com ele ainda também. Não sei se esse jogo vai ter boss ou coisa do tipo. Eu nunca joguei o Shadow Colossus, mas eu já vi vídeos, né, vi algumas coisas sobre ele, né, mas jogar mesmo eu nunca joguei. Então eu não sei se esse jogo aqui tem o mesmo estilo do Shadow of the Colossus. Porque esse aqui, pelo que nós vimos até agora, ele é mais um jogo de puzzle, né? De cenários que são difíceis de passar, que você tem que pensar e passar por obstáculos e ajudar o Trico, no caso, que é o guardião, né? Do menino. Tem que alimentar ele e tal. Até agora a gente não enfrentou nenhum bicho de grande porte, né? Somente aquelas armaduras andantes. E aqui tá meio confuso, hein, cara. Tô achando que eu vou ter que descer ali. Porque ali pra frente acho que eu não vou conseguir passar. Deixa eu ver se eu descer, o que eu vou poder fazer. Eu vou poder... Tá ruim aqui a câmera. Eu vou poder... sei lá, hein. Vamos passar reto aqui primeiro. Pra ver o que que temos. Bom, pular pra lá não vai dar. O guri vai cair, né? Vai cair de boca no chão. Então vamos tentar descer por aqui mesmo.
Aqui tem esse negócio no meio que não vai dar pra passar por ele. E eu não sei se eu fiz uma boa ideia, cara. Opa, calma. Acho que a gente vai ter que descer por aqui mesmo, ó, nesse negócio aqui. Tem um em cada lado. Dá pra gente segurar aqui de boas. Pular aqui. Tem mais um lugarzinho ali pra baixo. Mas primeiro vamos andar por aqui. Eita! Não! Aí vai ser um problema, cara. Será que eles pulam? Tá, menos mal, eles não pulam. Ai, mas toca o poder. Que ótimo, hein? Não vai ser tão simples passar por esses bichos. Bom, eles estão ali, né? Eu posso pular diretamente por ali, tentar subir, mas acho que eles vão vir atrás. Aqui tem tipo umas marcas que eu ainda não entendi o que que são essas marcas. Se você souber, vocês podem deixar nos comentários que isso vai me ajudar. Mas, cara, não tenho pra onde ir. Corre, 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 Bri. Ok, abrimos aqui. Agora o Trico dá uma lição neles. Pelo menos pelo que a gente viu aqui, os bichos eles só te atacam quando tu passa bem perto. E agora ele tá nervoso. Calma. Quando o olho dele fica verde é porque ele tá bonzinho. Achei que ia fazer carinho nele pra acalmar ele. Ele fica muito nervoso, fica irritado, fica com os olhos vermelhos, né? Como a gente pode ver. E agora, Trico? O que que nós vamos fazer? É mais um lugar que está fechado. É que tu poderia me dar um pé, né? Pra subir ali, né? Me dá um pé ali, vamos lá. Ok, chegamos aqui em cima, de boas. Temos uma escada. E tem uma outra saída por aqui. Certamente essa saída vai nos levar para o outro lado, né? O lado do portão ali. Vai ter mais gente, mais negocinho de armadura para a gente fugir, certamente. A gente tem que ficar aqui
passar meio espremidinho aqui. Vai ter que descer agora. E se tu for ver, é um jogo que, tipo, conta a história de uma amizade, né, cara? Mesmo fictícia, mas é uma história até que bonita, se tu for ver, né, cara? O guri ajuda o bicho ajuda ele. Agora a gente tem... Ah, aqui, ó. Tem que subir. Agora é mais um lugarzinho xarope. Cheio de negocinho aqui que a gente vai ter que prestar atenção por onde vai descer, né? Pera aí, te ajeita. Deixa eu chegar aqui no meio pra gente ter uma visão ampla aqui do lugar. É, a gente pode chegar, deixa eu ver, ali naquela pedra, né? Naquela outra ali, tem outra ali. É, vou ter que tentar passar pro outro lado, mas como? Se bem que tem uma pedra ali, mas não dá pra chegar ali porque tá quebrado. Por aqui a gente não consegue passar, eu acho, não consegue subir, deixa eu ver. A gente não consegue subir, mas consegue vir aqui pelo lado. Agora a gente vai ter que andar na moita aqui, bem de boas. E logo abaixo teremos que... Opa! Descer. Ok, agora a gente vira pra cá. Agora dá pra vir por aqui, né? Podemos vir por aqui. Vamos ajeitar aqui, descer. Ah, que ótimo, agora ele não passa por aquele lado, maravilha. Mas ali tá livre, então vamos por aqui mesmo. Eita! Isso aí não foi bueno. E olha quantas armaduras tem ali, velho. Como é que eu vou passar por elas sem ser visto? E eu tô machucado, então não seria uma boa passar por elas agora. Eu vou ter que pensar, eu vou ter que chamar a atenção delas. Descer aqui já por baixo, né? Fazer elas virem até aqui. O ideal é que faça elas vir até aqui, cara. Eu chego e dobro aqui. Não, aqui não é uma boa dobrar, não. Chego aqui, desço, né? E depois vou por baixo até lá na pontinha. Beleza, vamos ver se vai dar certo esse plano. Mas antes eu queria testar uma coisa. Oh. Até daria pra passar no stealth. Vamos, guri, desce. Agora é só esperar, né? Quebra eles a pau, rapaz. Dá-lhe patada.
A pior parte agora é essa, né, cara? Tem que acalmar essa porra aí. Ok, acalmou. E agora vamos ver outro portão, cara. Porra, tá de zoeira. Vou precisar do bichano. Calma aí. Espere por mim. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Opa, quase caí. Vamos ver que local é este. Aqui temos uma alavanca. Deve ser para abrir o portão ali onde está trancado. O trico. Exatamente. E aqui temos uma escada, né? Pra lá não tem nada. Com certeza não deve ter nada. Então, eu já vou descer aqui. E o ruim é que a gente não pode dar um sprint, né? Ele vai devagarzinho mesmo. E aqui tem mais um desses espelhos louco aqui. Vamos empurrar essa porra então. O Trico, ele tem medo desses bagulho, né? Pedi pra ele subir lá. Isso aí, rapá. Bom menino. Agora vamos ver o que, que temos de visão aqui. Olha, tem uma visão é nenhuma aqui. Ele tá indo sozinho. E agora? Tem aquele lugar ali pra entrar, ó. Agora, como eu vou entrar ali, eu não sei. Tinha aquele lugar pra entrar, né? Mas ele tá indo sozinho aqui. Aê, subiu. E mais um lugarzinho fechado. E aqui temos... Ah, ele consegue empurrar. Que bueno, que bueno. Aqui tem uma espécie de mecanismo para puxar.
Mais uma alavanca. Deve ser pra abrir aquele portão ali embaixo. Vamos, guri, pega a alavanca. Acendemos uma tocha. O trico tá subindo lá sem mim, que legal. Deixou só a cauda ali. Mas por que que tu subiu e desceu de novo, rapaz? Tá, o menino ele não consegue subir isso aqui. E por aqui, o que que temos? Pedir para ele subir aqui, vamos ver se ele ajuda. Tá, agora me dá uma mão. Como é que eu vou subir aí, carai? Incrível que parece, esse moleque consegue se pendurar em tudo que é coisa. É, aqui já não deu. Aí eu já caí de boca no chão, aí já complicou a coisa. Pedi pra ele descer aqui. O jeito de subir lá em cima é só com ele mesmo. Vamos mirar novamente e pedir para ele pular. Vamos lá. Por que que está se virando? Aê, boa. Muito bom. Agora tu espera aí. Você espera aí enquanto eu vou fazer o esquema aqui, rapaz. Tá pedindo pra gente saltar, mas saltar pra onde? Ah, ali no meio. Nós podemos saltar para cá ou escalar esse ferrinho. Não, melhor saltar direto para cá, que eu acho que é mais seguro. Se eu me pendurar, para cima não tem nada, então. Devemos nos agarrar aqui, né? E descer. E aqui tem tipo uma bola azul. Que porra é essa, cara? Não é bem uma bola azul, um jarro com um negócio azul. E agora eu não sei o que que é este jarro. Ainda bem que não tem os caveira aqui. Os caveira não, os caras da armadura, né? Armadura ambulante. Bueno, aqui tem portas.
Que acho que dá pra abrir ele passar de repente, né? Bom, passar eu acho meio difícil, né? Ele passar por aqui. Tá aqui na parte de baixo, aqui não tem nada. Bem que poderia ter um botão, alguma alavanca aqui, mas não tem. Ah, tem aqui do lado. Vamos usar ela aqui então. Desceu aquela paradinha ali, agora pra que serve eu não sei. E onde tem que botar isso aqui? Eu também não sei, não. Deixa eu tocar pra ver o que acontece. Não acontece nádegas. E tipo, esse jogo ele não te dá dica nenhuma praticamente, né, cara? Você tem que ir adivinhando, né? Onde tem que fazer os negócios. Acho que talvez seja por isso que a gente abriu aqueles portãozinho lá, aquele portão que tinha aquela madeira segurando. A gente vai ter que passar com essa parada aqui pro outro lado. E esse jarro vai ter que pôr em algum lugar aqui. Deixa eu olhar se não é aqui em cima, né? Senão, antes que eu faça alguma cagada. Essa alavanca aqui já tá puxada, né? Enfim, ó, acho que tem que pôr na corrente ali, cara. Deve amarrar ela. Naquela corrente ali. Pendurar vaso. Tá, eu consegui passar, mas ele tá lá brincando. Aqui não tem nada. Mas tem essa parada louca aqui, cara. A gente consegue empurrar, puxar no caso. Era bem o que eu pensei, né? Já que não tá empurrando pra baixo essa porra, então tem que empurrar isso aqui pra baixo. Já precisa empurrar mais um pouco, eu acho.
Óbvio, aí vai dar pro Trico passar. Agora só falta ele fazer a parte dele para eu poder empurrar isso aqui em direção ao portão. Porra, Trico, ele tá de sacanagem com a minha cara, né, velho? Vai lá puxar aquela porra, caralho. Como a gente ia passar dessa parte se tu não puxar? Não adianta dar cabeçada que é pior, malandro. Puxa aquela merda lá que a gente coloca isso aqui e tu vai conseguir passar, rapaz. Vai, vai que eu tô empurrando. Vamos ver se vai agora. Ih, cara, ele não tá puxando. E agora? Aê, carai, conseguimos. Foi difícil, hein? Agora tu pode vir pra cá. Já tá alimentado, né? Agora pode passar tranquilo aí. Só não vai empurrar essa merda aí, cara. Se tu empurrar essa merda, aí fudeu pra nós. E por que que tá cheirando aí? Não tô entendendo mais nada, não. Aqui meio que estucou, não dá pra empurrar mais e nem puxar. De repente subindo em cima dele e mandando ele ir pra frente, será que ele não vai? Vamos ver. Não tá adiantando. Agora ele vem, esse miserável. Uou! Ali já tem outro olho aqui. Dois. Primeira vez que a gente encontra dois assim, um de frente pro outro ainda. Ih, rapaz. Atieta Lakuib. Ayamedem, Akino Kuzi. Ite Oi. Araki Inarozi, Otrikono, Iekeza. E agora, já precisa quebrar essa porra aí, cara. E como fazer isso? Se a gente tivesse o escudo, né? Ah, se bem que pra cá não tem nada. Deixa eu ver se pra cá tem alguma coisa.
Também não. Olha, um bagulho pra segurar, como assim? Ah, isso aqui pode ser útil. Ah, tá de brincadeira que o moleque não tem nem força pra tocar um negócio desse. Quebramos um. E já era esse outro. Pronto, Trico, agora tu pode passar, agora tu tá tranquilo. Vambora. Agora eu não sei o que tem que fazer não, hein. Vou pedir pra tu pular lá pra frente, vamos ver se tu faz alguma coisa. Enfim, ele não quer andar. Eita, que pulo foi esse? Eita, nós. Que é aquilo ali, cara? Tinha algo pra pegar ali em cima que eu não consegui pegar. Acabei caindo, que maravilha. Ok, destruímos. Aê! Meu Deus do céu, quase que deu uma tragédia aqui. Mandei ele pular lá, vamos ver se vai acontecer alguma coisa. Já que ele não me ajuda essa porra, né, cara? Agora ele vai me ajudar, será? Vamos fazer o teste, ele vai me ajudar ou não? Ó, ajudou. Muito bueno, rapaz. Bom menino. Aqui nós temos o outro negócio ali, né? Aqui a gente vai ter que pular e puxar esta parada. Mas acho que é melhor empurrar. Vamos ver se a gente consegue pegar o ângulo. Pronto, só empurrar. Bom que ele vai caindo sozinho ali.
E a gente fica aqui só aguardando pra ver a merda que vai acontecer. De novo, ele vai ter que me ajudar. E dessa vez ele não me ajudou. Ué? Ah, foi com o rabo. Olha que cena louca, hein? Vamos, Trico. Pensa, hein, cara. Passamos aí pra uma parte bem sinistra, hein? Desgraçado, ela fica chacoalhando ali. Tá louco pra matar o guri mesmo. Ok, ok, ok. Agora a gente tem que sair dessa, cara. Temos que prosseguir. Só que vamos seguir somente no próximo vídeo então, galera. Espero que vocês tenham gostado. Clique no gostei, deixe seus comentários. Se não é inscrito, inscreva-se para novos vídeos. Um grande abraço e até o próximo vídeo.